Cara, eu acho que a Leila... Ela tem sorte. Todo mundo que veio depois do Paulo Nobre tem que agradecer muito ao que esse cara fez pro Palmeiras. Pô, o cara arrumou a casa e a gente vê no Galiote problemas, muitos problemas, mas ele conseguiu colher frutos, né? E a leila a gente vê também muito problema de gestão, mas que também consegue colher fruto daquela época. Sim. Então a gente tem hoje uma base muito forte, partindo daquela, daquela época, uma base organizacional. Não falo base de, de elenco, não, mas uma base organizacional. Tão Tão forte, tão bem sedimentada, que apesar de Palmeiras continua sendo grande, sendo Eu forte.